Bom dia, pessoal! Sejam bem-vindos ao Taos Pueblo, o assentamento indígena mais antigo dos Estados Unidos. É muita história para contar. A gente está falando de mais de 1000 anos de cultura. Quando os espanhóis chegaram em 1540, eles pensaram que eles tinham encontrado uma das 7 lendárias cidades de ouro. Provavelmente por conta do reflexo do sol sobre essas casinhas de adobe. Adobe é uma mistura de terra, palha e água secas ao sol. Eles usam essa mistura para fazer uns tijolos e aí eles montam as casas. E depois que a estrutura da casa está montada, eles produzem mais adobe para fazer um revestimento em volta da casa. E esse revestimento tem que ser refeito a cada 2 anos para minimizar os impactos do tempo, da natureza, da água. Essas construções de adobe são muito comuns aqui no New Mexico. E é engraçado porque a gente vê Walmart de adobe, McDonald's de adobe, e tudo veio dessa cultura, Taos. E tá aqui muito antes da chegada dos colonizadores, dos europeus e tal. Inclusive tem uma nativa lá atrás comendo McDonald's. Fala pra ninguém. Essas casas são as casas habitadas mais antigas dos Estados Unidos. As portas e as janelas são pintadas de azul para espantar os maus espíritos, mas nem sempre foi assim. Antigamente, a única entrada de acesso para as casas era por um buraco feito no teto, porque assim eles protegiam melhor das tribos inimigas. Ali no meio daquelas montanhas, eles têm o Blue Lake, que é um lago religioso, é extremamente fucking proibido chegar até lá. Algumas pessoas até tentaram e tal, mas esses índios têm autorização para matar quem tenta chegar lá. É um lugar muito, muito, muito religioso, muito especial para eles. Eles acreditam que os espíritos ancestrais todos estão lá, que a mãe natureza que eles adoram tá lá, e é um lugar onde eles vão de tempos em tempos para celebrar a vida. Tem pouquíssima coisa sobre esse Blue Lake na internet, acho que por motivos óbvios, mas essa foto aqui é de lá. E outra coisa que é super proibido para turista aqui, existe a cerimônia da dança deles, que é a cerimônia mais importante, eles fazem isso com uma certa frequência. E o único registro em vídeo que eu consegui encontrar na internet foi esse da UNESCO, que eu vou mostrar para vocês aqui um pedacinho. Essa família está praticando uma série de danças tradicionais passadas pelos seus ancestrais. Essa dança é conhecida como Dança da Águia. Acho muito poético pensar que eles preservam a religiosidade e espiritualidade deles através da dança. Eu sei que isso é muito comum entre tribos, né, entre nativos, mas não deixa de ser lindo, né? Pensar que a arte está levando Deus para dentro da casa deles. Outro elemento muito característico são os fornos de adobe, geralmente usados para fabricação de pão. Eles fazem pão e algumas bolachinhas, uns cookies, para arrecadar dinheiro para a comunidade. Então a gente comprou para experimentar. O pão era muito grande, o pão era muito cheiroso, gente. Sério, a gente entrou na casa do índio e tava um cheiro de pão tão bom. Mas é muito duro também, eles não usam glúten, é duríssimo. É muito duro. Só que o pão era muito grande, a gente não comprou. Só que eu acho que isso aí é tipo bolachinha de Natal, por isso que é duro. Eles fazem nessas fornalhas que eu acabei de mostrar pra vocês. Tem gosto de canela. Não sei se é porque eu tava com muita fome. Gostoso, né? É bom. É duro, mas não é ruim de comer. Eles fazem na boca. É duro por fora, só não é duro por dentro. Aqui na comunidade vivem 205 nativos. E eles são muito moderninhos. Eles são moderninhos. Eles têm carro. 4x4. Uns carrão. Uns Ford. Uns 4x4 grande. E eles aceitam cartão de crédito também. Visa, Master, qual você quiser. Talvez até ela. Eles pegaram uma parte do assentamento e transformaram num pequeno shoppingzinho, né? Uma vilazinha comercial. Uma vilazinha. A igreja católica aqui é a segunda religião deles. A primeira religião chama Kiva. Pedi para os guias me contarem um pouco sobre essa religião e eles falaram, eu posso te contar, mas depois eu tenho que te escalpelar. Eles não falam. Eles não podem dar muitos detalhes. O que eu sei é que eles adoram um Deus criador e a mãe natureza. Fora isso, a gente não pode saber nada. Eles têm uma relação muito bonita com a natureza. Por exemplo, eles não caçam na primavera, porque eles respeitam as mamães. Né? Ele falou bem bonitinho, ele falou, né, nós respeitamos as mamães. É, mas é bem moderno, eles usam camisa jeans. É moderno, eles usam roupa normal, assim, roupa jeans não. Eu sei que hoje em dia é muito raro você encontrar tribo indígena que ainda viva
desse jeito, tipo, pelado e tal, que vive na oca. Mas é bem, bem, bem moderno, tipo... Eles usam calça jeans, eles têm carro, eles aceitam cartão de crédito, tem área de 3G aqui no celular, funciona o WhatsApp, o Instagram, então... O que eu achei interessante também, as portas têm cadeado. Só vivem 205 pessoas aqui, por que cadeado na porta? Eles todos devem se conhecer. Todas as vezes que aconteceu uma rebelião, todas as vezes que os espanhóis foram expulsos daqui dos Estados Unidos pelos índios, o QG dos caras era aqui. Todas as etnias que tinham aqui, as tribos, diferentes tribos, elas se juntavam ao Taos e fizeram desse lugar um centro de resistência. Então, na década de 70, o presidente Nixon resolveu entregar essa terra de volta aos índios e hoje eles têm total autonomia para administrar e gerenciar, como eles bem entenderem, a terra deles. Inclusive, se você vacilar, eles têm o direito de escalpelar você. Isso foi o guia mesmo que me falou. Eu não vou brigar com ninguém aqui, não. Escalpelar é arrancar o couro cabeludo, assim. Ai. Olha quem tá de volta pro Motorhomer. Olha, turminha, a gente ganhou deles aqui, ó, um incenso, mas um incenso que parece mais um monte de mato. Olha só. E eles falaram que isso aqui serve pra gente espantar os maus espíritos, tirar o azar, vai dar boa sorte, vai dar tudo que é de melhor. Falaram pra gente queimar dentro do nosso motorhome. Tô precisando, pra ver se pode quebrar um pouco de vidro, resolver esse problema aí. Vamos ver se queimou nesse incensinho do Taos Pueblo, aparece, quem sabe, um patrocinador para o Alasca, quem sabe, não sei, vai saber. Mal não há de fazer, não é? Maluco, cheio de maconha, porra. Cheio de maconha? O que que esses índios andam usando para purificar a casa deles, mano? Tem cheiro de maconha, você acha? Caramba! Eu tô achando cheiro de maconha. Muito? Nossa, muito! Maconha queimada, né? O que você tá fazendo aí? Caraca, moleque! Vamos defumar nossa casa, fechou? Ai, show! Acho que você não devia fazer assim com o motor fechado, a gente vai ficar cheirando fumaça. Vou abrir a porta, hein? Caralho, vou abrir a porta, você... Vou abrir a porta e a janela. Ó, pessoal, o cheiro não é muito bom, não. O cheiro não é muito bom, não, mas vamos queimar, né? Prefiro os maus espíritos, eles não devem feder tanto assim. Puta que pariu. Eu tava limpando o motorhome hoje. Mano. Por que você tá rindo? Que ideia idiota. Queimar um defumador desse tamanho. Um defumador desse tamanho. No tamanho do motorhome. Fechado, irmão. Não, mas nós vamos espantar os maus espíritos nessa porra, Juju. Ah, deixa os espíritos aí, não tô fazendo nada. Vamos queimar esse negócio, a gente tá precisando de um pouco de sorte. Tá tirando os maus espíritos do banheiro? Tô fazendo ele cheirar essa porra dessa fumaça pra ver se eles morrem. Deve ser por isso, o bagulho fede pra cacete. Eles devem fazer isso pro espírito ir embora, fugir. Os espíritos, você, né? Ó, oh, galera, não quero desrespeitar a tradição de ninguém, mas eles falaram pra gente ligar o defumador dentro de casa e tal. Mas ou é o defumador ou é a gente. Vamos deixar ele ali espantando os maus espíritos uns 5 minutinhos de olho pra ver se ele não vai pegar fogo no motorhome. E amanhã a gente conta pra vocês qual vai ser a nossa sorte. Nossa sorte é sobreviver, não morrer de pneumonia. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau.